Motoristas e cobradores do transporte coletivo de Criciúma se reúnem durante todo o dia de hoje para avaliar uma nova proposta apresentada pelas empresas concessionárias do serviço. Uma assembleia foi realizada na manhã de hoje e outra será às quatro horas da tarde, na sede do Sindicato dos Metalúrgicos. A empresa ofereceu 10% de reajuste salarial, englobando 8,5% referente ao INPC, já repassado, e 1,5% de ganho real, retroativo a maio. As reivindicações motivaram uma série de mobilizações nas últimas semanas, com paralisação do transporte nos terminais urbanos. Se não for aprovada a proposta, a categoria pode entrar em greve ainda esta semana.